Aí você só faz aqui. Eita. Você tora aqui, ó, por exemplo, tá? Corta aqui, ó. Ô, facãozinho bom. Tá. Tá. Ó. Toma aí, vai não. Ah. Tome água que é boa. Aí, gente, isso aqui é só na Amazonas, ó. Pedaço de cipó aqui que sai água. Pelo menos sede a gente não passa na Amazonas. Isso aí?